me garantiu que vinha nessa festa. Não, mas ele não deve ter sumido assim do nada. Ele deve estar em algum lugar, né, Angelina? Só se ele não veio. Será? Eu tô achando que sim. Não, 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 não. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer o seguinte. Eu procuro pra lá, você procura pra cá e depois a gente se encontra. Tá, beijo. Boa sorte. Ai, beijo. Tá. Olha, fecha os olhos e imagina que eu sou o João Travolta do sertão. Eita, que eu me arrebato! Olha, se tiver chovendo, eu me sentiria o próprio Johnny Galli. Bebeu uma aguenta, tô mortinha. Ai, montanha. Você viu a Angelina? Que linda! Ficou até mais bonita do que com o vestido que a gente fez, você viu? É que eu te digo, a males que vem para o bem. Ai, bebeu uma aguinha. Eu quero dançar igual o professor Alfeu. Tá sozinha, coitada. A Antonieta tá sempre séria, né? Quase nunca quer brincar. Parece até que é adulto. Deixa que eu vou lá chamar ela pra dançar. Quer dançar? Nem pensar, deixa ele ficar toda suada que nem você. Ai. Eita, menina metida. Ela tá por aí. E, cara, ela tá linda demais. Tá parecendo até uma princesa de verdade. Mas a Angelina é uma princesa. Cadê ela, hein? Ah, não sei, cara. Mas, ó, vamos continuar procurando, que uma hora ela tem que aparecer, né? Peraí, eu tive uma ideia melhor. Chega aí, chega aí. Ninguém fica só, entra aí e toma um drink, porque a noite é uma criança. Hoje é festa lá no meu apê. Ô, testando. É. E aí, galera? A festa tá boa ou não tá? Aqui pra anunciar a nova brincadeira da noite, tá ok? A caça ao tesouro. E o tesouro dessa festa é a Angelina. Angelina, cadê você? Olha só, Angelina, onde você estiver, aparece aí que tem um cara aqui louco pra te ver. Vem, Angelina, vem! Angelina! Tava indo tudo tão bem com o Félix. Agora, depois dessa briga com a Débora, eu já não sei, né? Beatriz, calma. Você não brigou com ninguém. Foi a Débora que brigou com você. Eu sei, Adriana, eu sei, mas aqui eu tava... Peraí, Beatriz! Prendeu minha chave. Calma. Sua roupa. Tá me machucando aqui. Calma. Foque seu pescoço, seu pescoço. Calma, calma, calma sim. Você... Adriano, você vai rasgar. Me chave! Beatriz, você me desculpe. Eu não sei nem o que dizer. Me perdoe. Você tá rindo, Beatriz? Você está bem, Beatriz? Eu rasguei Adriano, a sua... você rasgou a minha chave. Sim. Igual na noite que a gente se conheceu, lembra? Sim, sim. A noite do seu casamento. É, eu triste, chorando, meu vestido enganchou na sua roupa e... E eu rasguei, não é? Mas foi sem querer. Eu pedi desculpas. Foi? Sabia que eu guardei aquele pedaço do vestido comigo? Não acredito, jura? Tá lá em casa. Guarda. Não acredito. Numa gavetinha bonitinha. Que bom ver que todos estão se divertindo muito nessa festa. Angelina, cadê você, Angelina? Alguém aí viu a Angelina? O que tá rolando aí? Aí, mano, acho que isso tem alguma fita do Gustavo, velho. Gustavo? Gente, o que foi? Eu tô aqui. Pisando fundo, acelerando tudo, exagerando. Ai, gente, eu vou gravar tudo, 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 tudo. É o que eu te disse. Cadê a Débora, hein? Ela precisa ver isso. Partindo pra cima, fugindo de mim. Uma coisa que eu nunca vou cansar de te dizer. Você é a menina mais linda que já apareceu na minha vida. Levando comigo quem tá do meu lado. É, é o que eu te disse. Eu sou assim, partindo pra cima, fugindo de mim.